time. Agora é só a Júlia aqui, tá, gente? O jogo é só andar? Mas eu tô com bastante vitória, né, gente? Nossa, esse jogo é meio bravo. Não, Você jogou no começo? sim. Como? Iniciando. Como que eu tô te alcançando? Eu tô nos 50. Tá, peraí, eu peguei 3 patinhos aqui. Aqui, ó. Esses ovinhos azul ali. Clica na tela! Vamos também tá do lado do outro, né? Pra você conseguir andar mais rápido. Ele tá no 20, nos 30. Você já acabou? Eu gosto muito. Não tô tirando o som. Ele ainda nos 90. Então, falta 10. Falta 9, falta 8, falta 7. Lira. 66. Tem presente pra mim? Um épico. Não só você clicar. Mas aqui? Não, nos outros. Tem outra setinha ali no canto. Os verde épico, eu comprei um pão. Agora tá com 50 só. Não, verde não é. Dá pra comprar mais um azul. Equipa. Então compra rápido. Clica
Caramba! Eu já tô nos 50 praticamente. Davi do céu. Não, praticamente eu já tô no 100. Caramba. Tiago, quer jogar esse jogo mais não? Eu ainda tô nos 60. O cara, isso é tão rápido. Que, ó, nas classificações, eu sou o quarto. Você tá no quinto lugar. Eu tô no quarto. Depois eu penso. Pra você comprar mais um pet negócio ali. Eu vou reiniciar. Eu não tenho dinheiro pra comprar esse daqui. Comprei um pato. Eu não sei. No 100? Sim. Não, praticamente vai ter no 50. Oh, eu ganhei o Goku, meu. Goku. Olha. Senhor Patrick Dog, Pato e o Goku. Eu tô no 100. Eu tô no 105. Desse 150. Praticamente, né? Praticamente o tempo acabou. Pegar um Oxe, porque nós caímos? quê? Nós caímos. Pronto, eu já tô com 2 pets só. Mas eu peguei um montão de pet. Como que eu tô com 2? Aí, clica. Depois eu te mostro. Ó, dá pra você pegar o Goku. Dá. Depois eu pego. Começar. Vou Então, Ó. Vem cá, vem cá, vem cá. agora pegar os outros animais que eu tenho que pegar. Pega o campeão. Davi, eu peguei mais um monte de negócio. Oxi! Ah, você tá com os pets, só que não tá aparecendo. Bugou o jogo. Oh, eu zerei! Botei desde o começo porque eu zerei o jogo. Eu joguei no 100 mil. O negócio vai até 1000. 100 mil. Ó, já tô nos 3 mil, 10 mil. Viu? Ó, tô na barra dos 10 mil. Viu? Agora chegando na barra dos 20 mil, ó. Tô na barra do 21. Você tá na barra dos 1000. Tô ainda. Tô na barra dos 100 mil. Chegou. Cheguei no final. Ah, não. Fala pra... Não, fala. Eu tô na barra do 10 mil, tô indo pra barra de 10 mil. Na barra de 10 mil.
tô na barra do 100. Eu tô praticamente do seu lado. Assim. Nós estamos caindo. Você tá em último lugar. Eu? Como assim? Não dá mais pra descer. Você tá no último lugar. Renascimento. Não, depois eu vi. O que aconteceu? Tá bugando. Eu vim de pra frente e vim pra trás. Gente, tem muito tempo. Também não sei. Parece que bugou o jogo. Ah, vai dar pra você comprar ovo de 5.000. Agora eu tô rápido. Tem código. Agora viu, já zerei o jogo, tô vindo aqui de novo, já zerei o jogo umas 5 vezes. Eu também. Eu já zerei o jogo umas 10 vezes. Eu fui zerar o jogo. Agora eu zerei o jogo 11 vezes. Zerei. Cara, eu tenho 65.000 vitórias. O último. Sabe? Do nada eu fui pra outro mundo. Clica. Compra. Agora clica. Eu tô em quarto lugar. Você tá em penúltimo lugar. Mas como assim? Porque você tá indo ruim. Como assim? Porque você não tá andando direito. Né, gente? Eu não quero jogar esse jogo mais não, gente. Vamos jogar o jogo, Davi? Não. Que? Eu quero. Não sei se eu quero outro mundo, Davi. Também não sei. Gerei o jogo de novo, gente. Eu gerei o jogo. Eu tô um pouco lento. Mas cadê? Eu tô em quinto. Que é isso, irmão? Que fofo! Estrangeiro. Nunca joguei esse jogo. Tô achando. Fala pra ela, gente. Joga junto. Joga junto. Gente, ele é assim. Gente, nós vamos jogar outro jogo. E o nome dele é Broca Rei. Não. Gente,
Gente, depois a gente vai gravar uma música, tá? Depois a gente vai mandar pro nosso canal. Mas só vai ter eu e ele. Porque a gente ainda vai fazer aqui na casa dele. Onde a gente tem sossego. Porque na casa da nossa avó, a gente tem sossego com a nossa tia. Não é verdade? A gente sai pra rua, não tem sossego na rua. Não tem sossego no lugar, não. Eu acho que aqui a gente vai ter pelo menos um sossego. Você tem o número da Kiki aí? Não? Então você não tá no grupo do WhatsApp? Então manda um oi lá. Depois. Aqui, gente, achei. Ô, gente, a gente tava fofocando aqui, mas é coisa de primo, tá bom? Coisa de primo. Você gosta desse? Pessoal, a gente... Como que eu vou tirar? Espera eu, Davi. Gente, eu sou uma garota, tá? Mas aqui no meu, eu tô jogando pelo celular do Davi, porque o meu celular tá com a minha irmã, que eu vim pra cá pra ela deixar. Ai, caramba. Pra ela deixar eu vir pra cá, eu tinha que deixar alguma coisa com ela, né? Tá caindo um monte de caixa. Sobe não. Por que não? Sai. Isso aí. Se o celular parar de pingar, de... Reinicia. Gente, o Davi tá bugando. E, gente, antes de pergunta, o Davi tá jogando pelo celular do pai dele. Eu tô jogando pelo celular dele. Não gosto. Não gosto de jogar pelo celular do pai dele. Eu não gosto de jogar no celular dele. Não jogo, não gosto. Só se liga. Tem como estar no grupo dele? Do jogo? Não sei. Só se liga. Caramba. Mas como que entra nesse grupo? Eu acho que não tem. Calma. Enquanto isso, Davi, eu vou jogando, tá? Tá. Não, me espera. Mas só enquanto você tá aí. Tá? Ô, gente, não tá dando. Eu já Essa pessoa que criou esse jogo é muito chata. que lançou esse jogo. Tem como nem entrar no jogo. Davi, vai ser uma hora que você vai ter que. Você vai virar de cabeça pra baixo, né? Igual o que aconteceu comigo agora. Tá, agora reinicia. Gente, eu vou reiniciar agora, porque o Davi mandou. Óbvio. Reiniciar. Iniciei. Achou feio. Né? Tô te esperando aqui. Vem. No segundo lá. Gente, tem outra piscina aqui. Eu não sabia. Tô aqui. 1, 2, 3 e... Sobe! Subi. Tá preula. Eu caí! Como? Eu tô no nível máximo. Pega um barco pra você. Não tem como! Socorro, Deus! Socorro, Deus! Socorro, Deus! Eu tô no... diminuiu a velocidade. Socorro, meu Deus do céu, socorro! Tá aumentando. Tem que subir todo esse morro de a pé. Você pode reiniciar, por favor? Eu? É. Depois. Calma, né? 1 hora depois, 2 horas depois, 3 horas depois, 4 horas depois, 5 horas depois, 4 horas depois, 5 horas Meu Deus. 6 horas depois, 7 horas depois, Ai. 8 horas depois, 9 horas depois,
9 horas, 10 horas depois, 11 horas depois. Acabou, né? 11 horas, não, 11 horas depois, 12 horas depois, 13 horas depois. Acabou. Não, acabou aqui não. Então para de falar. 14 horas depois, 16 horas depois. Gente, um negócio. Eu cheguei na Lula. O jeito que o Marcelo estava na minha frente. De primeiro eu cheguei na Lula. Lula? Como assim? Vai entender. Então, olha só, olha o tamanho da rampa que tem pra você descer agora, Davi. Será que de primeiro eu caí lá? Na praia? Tomara. Cai. De primeira. De primeira! Eu vou ter que descer aí. Não, calma aí. Gente, de primeira! De primeira, cara! Não é possível, de primeira! Eu tô aqui, igual uma boba, esperando aqui. Vai sair do jogo? Eu não consigo mais. Nem reiniciando. Gente, de primeira. Vocês não acreditam. De primeira. Ele entrou, vamos lá, pelo dupla. De Prime. Calma aí. Cadê de dupla? De 2 aqui. Calma aí. Mas a de dupla é essa. Calma aí. Pode spawnar. Sem querer. Não! Calma. Calma, sai daí! 1, 2, 3 e... Entra! Não, Vai! entrei. Ah, eu fiquei bem na frente, Davi. Joga assim. Pra gente ir mais rápido. Mas não pula. Só se joga. Ai! Davi, pelo amor de Deus. Ainda bem que isso não é na vida real. Né? Então, né? Nós A somos gente, cabeça. a gente já tá nesse. Então, né? Já tá no do fogo. Eu falei, não, ela tá falando de mim, Davi do céu. Quase que a gente cai, viu? Né? Para de segurar. Parou. Só solta. Gente, olha isso, tá muito radical. Tá aqui logo de primeiro. Nossa, cara. Não, sabe quando as pessoas se arrependem, sabe? Vai. Agora você foi na frente, Wes. Eu virei o Davi. Do nada. Minha visão tá em você, ó. Quem sou eu? Não sei. Nem sei mais se eu sou o Davi, o Davizinho Souza. Não. Dá um medo quando a gente vira os cabelos pra baixo, né? Então, né? Não precisa fazer nada. Principalmente nesse fogo aí. Só olha. Ainda bem que não é na vida real. Né? Então, né? Esse negócio tá muito rápido, cara. Nem galera. Jeans branco. Mas por quê? E a gente falou junto. Por que a gente falou branco? Por quê? O que a gente falou junto? A gente falou a mesma coisa. Ah, tá bom. Jeans branco. Jeans preto. Só lá. Jeans amarelo. Gente, a gente tá brincando de jeans aqui, tá? Jeans verde. Chega, gente, voltando ao jogo. Então, né? Foca no jogo. Voltando na realidade, ó. Aqui, ó. Tamo na fase do Nyan. Aninha, o que é isso? Nyan Cat, esse bicho aqui. Ah, tá.
A Lula! Que vomita. Nós já estamos na Lula. Que vomita colorido? É? Não, sai colorido. Não sei. Nos ursos. Chegamos nos ursos. Pelo amor de Deus. De segunda. Eita, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Cai de primeira. De segunda. Cai de primeira, cai de primeira, cai de primeira, cai de primeira. Vai de primeira, sabe? Cai de primeira, primeira. Sai. Primeira. Sai. Por que você não saiu? Espera. Pelo amor de Deus. Não. Ô, Júlia, por que você não... Não, me espera. Tá. Sai da caixa. Tô pegando um monte de negócio. Por que você não saiu? Eu falei 3 vezes pra você sair. Vem. Coloca pra frente. Solta. Olha o desespero que eu tô levando. Olha o desespero que eu estou levando. Tem como chamar? Não. Parou do nada. Mas vai ter que voltar tudo aquilo. Vamos de a pé, né? Fazer o quê? Ah, vai ter que sair. Vai ter que reiniciar. Iniciei. Mas eu virei o minicão. Eu vou indo, tá? Tá. Eu tô aqui atrás de... Por que você pulou, cara? Eu tô sentada de lado. Olha aqui. Eu vi. Você viu? Tem 2 lados. Por que eu não consigo virar um minicão? Povo do céu, estamos de cabeça pra baixo. Alguma coisa me disse que a gente já tá perto da coisa da Lola. Lola? Lula. Pelo amor de Deus, tô com muito sono. Você acabou de acordar, praticamente. Acabei não? Já acordou 7 horas. Pô, tem alguém junto com a gente. Pula. Só chispa. Pula aí. Não era você, tonta. Desculpa. Que menina mais tonta, viu? Gente, ele me xinga assim mesmo, tá? Mas é tonta. Ele me xinga. E eu fico nem aí. Eu não quero jogar esse jogo. Me desculpe. Tá muito chato. Gente, quem quer ver um vídeo da gente fazer competição de quem pinta melhor? Ninguém. Deixa aí nos comentários, tá? É. Aí tem vídeos também de quem, se vocês querem ver a gente jogando alguns jogos que o Davi tem. Mas não do tio cinto solar. É igual aquele jogo, sabe? Mas sem ser de solar. Tá com... está com que restaurante? Tá com 2 portugueses. O Davi é muito indeciso. Vamos aqui. Outra poder. Vamos? Gente, esse é o melhor jogo que tem. Não, melhor jogo
jogo é o Brookhaven. Só um pouco, porque tem um que tá o Esse? Tá com 100%. Por quê? Brookhaven. Você sabe quantas pessoas que gostam dele? Quantas pessoas gostam desse? 1000. 85. Eita, tá. Que volta Brookhaven. Corre, corre. Aí no sim. Você foi no verde? Eu fui nesse. Você foi em qual? No do seu lado. No verde? É. Gente, quem quer que eu esteja esse? Quem quer que eu esteja esse? Seja. Ou quem quer que eu seja esse? Gente, eu vou ser isso daqui, ó. Gente, eu acho que eu vou ser. Eu vou ser o mesmo da Davi, porque eu quero ser a mesma do... Qual? Esse? Começou com as loucuras desse jogo. Não sei como. Tô com R$80. Eu e o Davi, a gente fica jogando esse jogo dia e noite. Né, Davi? Sim. Vou deitar aqui, porque meu pescoço tá doendo. Sai! Você fez mais o que aí, Davi? Seu maneiro. Verdade. Foi esquisito. Mas não posso... Né? Uhum. Como é que essa coisa assim? Não pode escolher não. Né? É. Eu vi! Não, Não tem como, já pegaram. Já pegaram. era bom quando tinha só mais 2 jogando. É, mas era de 1000. Que? Nossa, de muito gasto pra todo mundo. Morre! Eu não sou boa porque eu não me sinto em casa. Eu voltei Com 1000? É, Eu também. minha casa é vermelha. A minha também, né? Olha, a gente é duplo, né? Sim. Gente, dupla para sempre. Deixa nos comentários. Tá escutando o que a gente tá falando? O que eu tô falando? Uhum. Morre! Eu tô meio longe do vídeo, tá bom? Meio não. Mas a gente É laser. comprei meu laser. Tô me protegendo. Vou pra parede 4. Vou comprar um Gen 3. Eu já comprei. Pra você ficar com dinheiro.
2. Pior que, gente, eu gosto daquele jogo, sabe? Tem muito andar. Muito. Mas pior que você tem 2. É tão bom jogar aquele jogo que tem um montão de andar. Uhum. Vou prêmio de 3. Vou comprar. Gosta essa. Deve ter mais a sua própria dupla. Só foi testar. Desumilde. Ó, 5, 4. A caixa, 2. Ah, tem um cara aqui. Filho da mãe, meu! 7.000 e o cara me matou. 7.000, cara. 7.000 dá pra comprar bastante coisa. Cara, nem pra deixar R$1.000 ele deixa. Né, pela... Já fiz meu... Davi, já fiz meu teto e você? O cara aqui na casa. Ó, isso daí é roubo. Como assim? O cara tá roubando minha casa. Claro. Ó, mas todo mundo quer invadir minha casa, meu. Vai trabalhar pra conseguir dinheiro. A gente tá fazendo isso, né? Mentira, a gente tá conseguindo dinheiro de graça. A gente é... Ser vergonha, meu. Os caras ficam pegando meu dinheiro. Quer dizer, minhas armas. Eu tenho uma arma. Eu tenho uma arma só. Nossa, daqui a pouco eu já zero, mato ele com uma espadada na fuça. Gente, quem já viu o Davi desse jeito? Bravo assim. Eu vejo ele todo dia. Não, todo dia que eu tô na casa da minha avó. R$1.000? Tô nem aí. Queria ter logo 10.000. Quem queria ter 10.000? Eu. Na vida real. Eu também, né? Eu não ia querer 10.000. O cara que me Ah, não, era tu. Sem querer. Sem querer querendo, né? É. Eu conheço meu primo de longe. Quer dizer, sem querer só. Sem querer querendo. Mas eu não fui querendo. Fui sem querer. Eu tô invadindo a casa. Você tem que invadir. Nossa, sua casa é verde agora? Tô de boa. Cara, eu tava tentando roubar essa casa, meu. A caixa. Não pegue. Só de 1.000. Só de 1.000. Só de 1.000. Dava pra aumentar, mas não quero, não? É de 1.000? Davi, se você achar alguma, você dá pra mim. Não. Cara, só tem 4.000. Eu vou comprar uma coisa que é 3.000. Chama negra. Oi, chama negra. Nomes esquisitos. Uou, tem 7.000. Dá pra você comprar essa escada.
Obrigado. Você tinha 7.000 e gastou tudo, Davi. Não, fiquei com 2.000. Agora tá com 3.000. Agora eu tô com 6.000. Vou comprar meu gen. Comprou o gen 5 já. Não, Mid. Eu já comprei 4. Gen 5, né? Eu vou comprar o 11. Ai, eu jogo a banete. Céu. Lua? Não. Não tô Mas um Sharingan e um Sharingan. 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 Stitch. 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 Não tem? Stitch. Você já tem tua escada? Não. Stitch. Seu... Stitch. Stitch. Qual que é a sua casa? Stitch. Stitch. O Stitch. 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 Filho da mãe. Eu tô tirando o teu pé. Stitch. Você já tem sua Stitch. caixa? Stitch. Caixa? Stitch. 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 O pessoal tá brigando com a minha caixa, meu. Cadê? Davi, deixa pra mim. É a de 1.000, cara. Perto da Casa Verde. Atrás essa? É de 3 andares? É, Achei. pega. Tu morreu não, né? Não. Rápido. Por que você parou? Porque eu não gosto de ir no banheiro. Não. Segura. Isso. Não como. Pra conta da mãe. Ô, você só tem 9. Ô, cara, eu só tinha 3.000. Cara, você tinha 8.000. Desculpa. Desculpa. Quer saber? Nem vai vir na casa. Não, né? Você comprou de 11.000? Sim. Como se você tinha só 3.000? Cheguei em casa e ganhei 12.000. 16.000. Nossa, alguma coisa de 11.000. Nem vai se importar. Você vai? Não. Eu não vou continuar. Eu também não vou continuar aqui cuidando da minha casa. Gente, obrigada a ir lá. Comprei uma escada. E aí, te matar fácil.
sua casa. Uhum. Essa é a sua casa? Sim. É a única. Caixa. Eu não vou. Eu vi. Também vou. Peguei. Tá, já peguei mesmo. Já tinha pegado, depois que peguei, quer me matar. O que tem? Posso te ajudar, não? Quê? Ô, imbecil. Não, porque tu me matou. Agora você falou assim. Depois que eu peguei, você me matou. Você tá com 12 mil. Falta mais 10 mil. Só isso? Eu preciso de 10 mil. Tá em 100. Pra que eu preciso de uma escada? Então, eu simplesmente posso fazer isso. Cuidado com a tua casa, viu? Isso ficou feio. Quantos dinheiro? Tô com 14 11 mil. mil. Por que você não compra escada? Você vai ficar com 7 Eu mil. já comprei. Eu já comprei esse cara. Vou ficar aqui de boa enquanto o meu dia carrega. Olha, ainda fiquei com 8 mil. Eu comprei escada. 8 mil. Não, eu tô com 14. A caixa! Tem certeza? Pegou? Não. Cara, tá do lado da nossa casa. Sério? Sério. Burro. O cara colocou um negócio pra eu não passar. Mas mesmo sabendo que tá do lado da nossa casa. Como você falou que o negócio Tá podre? Porque parece que não tem vida. Vou no banheiro. Enquanto o meu dia tá carregando. Meia onda. Depois eu te falo. Ô, gente.
Olha esse poder aqui. Gente, olha esse poder. Cara, esse poder é muito legal, né, gente? Pra que você trouxe escova, meu? Uma coisa aqui dentro, meu. Olha, eu vi uma coisa. Gente, nós já voltamos. A gente vai ali rapidinho. Nós volta com o vídeo. Gente, a gente vai ali rapidinho e já volto com o vídeo, tá bom? Tentando fazer os negócios juntos. Voltamos, gente. Liga o celular meu, liga o celular meu. Tudo bem. 36 mil, caramba. Davi, Que? o negócio não deu certo, mas tá melhor do que antes. Na verdade, a parte ainda não saiu. Então, eu vou lá no sol com ela, tá? Na onde? Caramba, Júlia. Você tá com 40 mil. Já era, Davi. Deixa eu ver. Mas eu lá pra mim a pasta não saiu ainda. Saiu? Saiu? Saiu. Saiu? Uhum. Tenta esticar ela. O negócio ficou cheiroso. Sério? Eu acho que com essas mãos assim não funciona. Não, eu molhei a mão, sabe que sou mulher? Susto! Verdade, meu. Ó,
Não deixe para amanhã a cerveja que você pode beber hoje. Não entendi. Não deixe para amanhã a cerveja que você pode beber hoje. Um brinde à amizade. Eu vou, só tenho 2.000. Vem, vamos jogar fora. Vem, Davi. Tô indo. Onde que dá? Também não sei, cara. Eu tô seguindo o menininho. Menina. Pode 24? Pode. Não sei. Não sei. Vamos sair do jogo? Vamos. Gente, a gente vai jogar outro jogo. Na verdade, gente, esse foi o vídeo e a gente vai ficar por aqui, então. Tchau! Tchau, povo. Tchau, povo.